the skies. To you, the sacred heritage. To you, the land and sea. Toda uma história nova. Olha o Fortaleza atacando, tem que marcar mais dois, um Fortaleza. Vence por 3-0. Olha a batida pro gol, Vinícius na zaga, pancada. Gol do Fortaleza. Gol do Fortaleza. E o gol do Fortaleza acontece, mais um no estádio. Que drama. Que drama. Mais um gol, aí o Fortaleza entra, que seria uma tristeza pro torcedor de Campina Grande, Antônio Torres. Edson Moura primeiro tem informação, Edson. Pra bola, Marco Boiano, Juliano em grande fase, saltitando no centro. Gol, partiu Marco Boiano. Gol! É de Marco Boiano, é do Macaé. 26 minutos, Juliano acertou o canto, foi pro lado esquerdo, reveja aí, chega a tocar levemente com as pontas dos dedos da mão direita na bola, Marco Boiano empata o jogo, dois penais, um para cada lado.